Animado? Bastante. Tá nevando agora em Nova York. Aí tinha previsão de neve pra hoje, sexta, e pra amanhã, sábado. Só que a previsão mudou e tá nevando agora e a previsão é que não neve mais. Nunca mais. Aí estamos, sim, chateados, né? Porque queremos ver errado. Neve. Vai dar errado? Assim espero, assim espero. A gente acabou de chegar aqui no aeroporto de Nova York. Tivemos uma pequena amostra grátis do frio quando a gente saiu de dentro do avião. Tenho uma leve impressão de que eu vou passar frio. Vou passar. Estamos agora no ônibus. E tá frio lá fora. Tá o frio. Acho que tá fazendo menos um grau. Tá tudo branquinho. Tá ali, ó, com Emo no seu celular. Olha lá fora, gente. Que coisa, mano. Que estranho. Não quero ir embora mais, não. Quero ficar aqui pra sempre. Alguém me adota? Alguém que mora em Nova York? Viemos num lugar que chama... Deu branco. Chelsea Market. Para os Belo Horizontinos é tipo o Mercado Central. Para os paulistas é tipo o Mercadão. Só que tipo, bem assim, alto nível, sabe? Que o YouTube Space é aqui dentro. Eu sabia que era aqui perto, mas eu não sabia que era aqui dentro. Aí eu fui lá, porém, tem que entrar no site e fazer a solicitação lá pra poder entrar e conhecer os estúdios. Então não vai rolar de hoje, mas talvez amanhã. E como é perto do hotel, aí pode ser que, né, role. Agora não sei pra onde vamos. E tá um frio do cão. Tá muito frio, mas não tá nevando. O que foi? Google! E aqui, ó, é o Chelsea Market. É maravilhoso lá dentro, é muito lindo. Tem muita comida, mas engraçado que não tem cheiro de comida. Não senti cheiro de comida em momento algum. Enfim, é isso. Agora vamos pra algum lugar, que eu não sei onde é ainda. Pra tirar uma foto, ó, pra copiar minha foto. Arregaçou igual de Amanda. E meu telefone agora resolveu dar tilt. Ele tava com 36%, aí ele desligou do nada. Aí não queria ligar, falando que tinha acabado a bateria. Aí quando ele resolveu ligar, ele ligou com 17%. Aí desligou de novo. Aí agora eu coloquei pra carregar na bateria externa. Espero que resolva. A gente acabou de chegar na 5ª Avenida, mas a gente tá muito difícil de gravar porque minha mão tá congelando, não dá pra ficar segurando o celular. É
Aí a gente vai no Central Park agora, enquanto ainda tem sol. Aqui o sol se põe tipo 4:30. E depois a gente vai na loja da Apple, eu acho. Olha que lindo aqui. Muito frio, aí tá sem condições de a gente ficar andando no... Uai, tá fechado, mas tudo bem. No Central Park, aí a gente veio na loja da Apple, que fica aberta 24 horas. Ó, aqui está a loja da Apple. Ela é de baixo. Você desce a escadinha e tcharam! Olha que lindo que tá ficando, tá escurecendo, as luzes estão acendendo. A loja é muito grande e muito cheia, muita gente. Ó, tem atendente pra tudo isso, será? Ó que lindo lá em cima. Que lindo! No vídeo, mas a música é linda, parece muito com o espetáculo que eu fui lá em Bruxelas. Maravilhoso também, maravilhoso. Acho que hoje é o último dia, inclusive. A gente passou aqui por coincidência, a gente não sabia que tava tendo, não. Muito lindo, muito lindo. Normalmente essas bandeiras são bandeiras de países, mas agora tá tudo prata e dourado. Sei lá, acho que é por causa do Natal. Não sei. E olha o tanto de gente. Muita gente. E o povo fica assistindo o Dante ali andando de patins. Ainda tem gelo aqui. Tá linda a decoração de Natal. E aí no inverno sempre tem a pista de patinação e tá lotado de gente, muita gente. Muita gente fica assistindo o pessoal patinando e eu não sei quanto custa, na verdade, pra poder patinar. Mas não deve ser nada muito caro. Tinha bastante gente patinando e agora a gente parou pra tomar um chocolate quente, porque tá insuportável ficar lá fora. Tá muito frio. Agora até que parou de ventar um pouco, porque aqui venta muito. E aí o vento corta, sabe? Chega a cortar. E agora diminuiu um pouco o vento, mas ainda tá frio demais. Amanhã a previsão é de estar mais frio que hoje. Hoje tá fazendo 31 Fahrenheit, sei lá como que fala isso. Amanhã vai fazer 27, 26. Ou seja, teremos menos 5, menos 6 graus Celsius. Ah, e a gente entrou aqui num edifício comercial e vamos comer no Starbucks. Eu sempre peço croissant de lá, que eu amo. Croissant com manteiga. De manteiga, né? Butter croissant. E um chocolate quente. Ah, aqui embaixo do edifício, no andar de baixo, tem muitas lojas, muitas. E aqui atrás tem essa cortina, porque aparentemente tá tendo um evento aqui, por isso dessa música.
E aí, ó, lotado de gente. Essa é só uma parte, porque aqui é muito grande, aqui embaixo. Eu não imaginava que tinha tanta coisa e tanta loja. Agora a gente tá na Times Square. E aqui tem a minha loja preferida, que é a loja da M&M. É muito linda a loja, muito linda. E olha só, olha o tamanho. Esse é o segundo andar. Aí eu acabei de descobrir que tem um terceiro andar ali em cima. E tem muita coisa legal. Muita coisa legal. Tipo, pra dar de lembrancinha e tal. Tem M&M's temáticos de Nova York. Deixa eu mostrar a loja pra vocês. Tem uma parede bem ali, ó. Que é só M&M, um de cada cor. Aí você tem misturado, aí ali tem separado de novo. Aí você pega o que você quer, coloca no saquinho. Aqui tem um lugar pra pesar, pra você ter uma noção de quanto vai ficar. Tem esse pezinho aqui, você coloca, vê quanto deu. E aí depois você paga. Aí ali na fila você paga. Aí tem lembrancinhas assim, temáticas também de Natal. Já tá na promoção, porque o Natal já passou. Tem muita coisa, não dá pra mostrar tudo, é impossível. Ó, esse também é de Natal. Tem pantufas, meias, roupas, tem pijamas, cadê? Ali no pijama. E tem uns M&M's em tamanho gigante, assim, pra gente tirar foto também. É muito legal. Ah, e aqui em frente, eu nem sabia, ó, tem uma loja da Hershey's. Ó, essa é a vista daqui da loja. Muito lindo. Ó, a loja da Hershey's. Achei super legal a fachada da loja. Nunca entrei, nem sabia que tinha, mas tem muito chocolate lá dentro. Agora a gente tá na parte principal da Times Square. Nem dá pra ver nada, né? Aí, agora melhorou. Olha o tanto de gente. Aqui é a escada. Tá muito gelada, minha mãe. E no fundo temos todas as propagandas. O pessoal fica tirando selfie, ó. Não tá tirando mais, mas ó, todo mundo fica tirando selfie aqui. Na hora que a gente chegou aqui, todo mundo tava falando, ah, é de boa. Pois todo mundo voltou pro hotel morrendo de frio. Né? Vocês congelados. Minha mão congelou, meu queixo congelou, meu nariz congelou.